Tenho aqui um quadrado e vamos supor que tem uma altura de um metro. Então isto aqui é a altura, tem um metro. E vamos supor que tem também uma largura de um metro. Estou a referir-me às dimensões do quadrado inteiro, não apenas à região pintada. Então isto aqui, isto aqui também tem um metro. Qual será a área do quadrado inteiro, não apenas a área pintada, mas o quadrado inteiro? Bom. A área, total, a área total será igual à altura vezes a largura. Então, 1 um metro vezes 1 um metro. 1 um vezes 1 um é obviamente 1. Um. E metros vezes metros poderíamos escrever como 1 um metro quadrado, ou metro ao quadrado, como queiram. Agora, com isto resolvido, vamos focar-nos na área pintada. Vamos pensar no que isso significa. Então, a área. A área. A área pintada é igual a quê? E convido-vos a pararem o vídeo e tentarem descobrir por vocês mesmos. Bom, uma coisa que vos pode chamar a atenção é o facto de que a nossa área total, o nosso quadrado inteiro, está dividido nestes retângulos, nestes retângulos iguais. Então, uma forma de pensar nisso é pensar qual é a área de cada um destes retângulos iguais. Por exemplo, qual é a área deste retângulo? E, para descobrir isso, podemos pensar: bom, que fração da unidade representa isto? E, para descobrir isso, temos de descobrir em quantos retângulos se divide a nossa unidade. Poderíamos tentar contá-los, ou poderíamos dizer: vamos ver, temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez colunas. E cada coluna tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, temos 10 colunas de 7 ou temos 70 destes retângulos. A nossa unidade está dividida em 70 secções iguais. Estes retângulos aqui. Esta parte, esta parte aqui, é 1 um setentaavos da área total. Então, 1 um setentaavos de 1 um metro quadrado, o que será, obviamente... 1 sobre 70 metros quadrados. Isso representa apenas um destes. Isso representa apenas um destes retângulos. Agora, se nos focássemos na área pintada, poderíamos simplesmente contar quantos retângulos temos aqui. E vemos que temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 colunas de 1, 2, 3. Então temos 27 destes retângulos, destes retângulos iguais na área pintada. Portanto, a área pintada terá uma área de temos 27 destes retângulos e cada um deles e cada um deles tem uma área de 170 avos de um metro quadrado. 170 avos de um metro quadrado. E isso corresponde aqui. Bom, isso corresponde à área pintada. A área pintada será 27 setenta avos. 27 vezes 1 setenta avos é 27 setenta avos. 27 sobre 70 metros quadrados. E acabamos! Mas agora quero mostrar-vos que podíamos ter abordado isto de várias formas. Outra forma de abordarmos isto poderia ter sido através das dimensões. Das dimensões da área pintada. Então, por exemplo, qual é. Qual é a altura apenas da área pintada? Apenas esta altura aqui. E convido-vos a pararem o vídeo e a pensarem no que será isto. E vai ser uma fração. Bom, podemos ver que, quando vamos na direção vertical, dividimos este 1 um metro. Dividimos-o em 1, 2, 3, 4, 5. Então, deixem-me fazê-lo de uma forma um pouco diferente. Dividimos-o em 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7 secções iguais. Pode parecer um pouco confusa a forma como desenhei isto. Na realidade, deixem-me fazê-lo numa cor mais vibrante. Temos. Hum, estou a ter dificuldades em escolher as cores. Ok, vamos lá. Temos uma, é aquela ali, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete secções iguais, em que dividimos este 1 um metro. E a altura da área pintada corresponde a três delas. Então, esta altura aqui. Esta altura aqui é 3 sétimos do todo. E o todo é 1 um metro. Então, é 3 sétimos de 1 um metro. Agora, seguindo a mesma lógica, qual será a largura? Qual será a largura? Bom. Podemos ver que o metro foi dividido em 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 secções iguais. Então, ir daqui a aqui é um décimo. Portanto, esta distância será um décimo. Deixem-me fazer isto noutra cor. Esta distância será um décimo. E quantos décimos representa a largura desta área verde? Vamos ver. Temos, temos um décimo, dois décimos, três décimos, quatro décimos, cinco décimos, seis décimos, sete décimos, oito décimos, nove décimos. Então, esta largura representa nove décimos deste comprimento total, que é um metro. Então, representa nove décimos de 1 um metro. Agora, para descobrir a área, podemos multiplicar a largura pela altura, ou a altura pela largura. Então poderíamos dizer, vou escrever outra vez, a área pintada, a área pintada, em vez de fazermos desta forma, poderíamos dizer que temos uma altura de 3 sétimos de 1 metro. Então, 3 sétimos metros. E depois posso multiplicar isso vezes a largura da área pintada, que é 9 décimos de 1 metro, para obter a área pintada. 9 décimos de 1 metro. E agora, o que vamos obter? Bom, isto será igual a metros vezes metros, será metros quadrados, que é o que queremos. E depois podemos multiplicar os numeradores e os denominadores. 3 vezes 9 é 27. E 7 vezes 10 é 70. Exatamente o que tínhamos antes. 27 setentaavos metros quadrados. Deixem-me escrevê-lo um pouco mais claro: 27. 27 70 avos de 1 um metro quadrado. E poderiam pensar porque obtivemos o mesmo resultado, independentemente da forma de resolução. Reparem, 3 e 9 são os numeradores. Isso era o número de linhas e colunas que tínhamos destes pequenos retângulos. E depois, o 7 e o 10 foi para descobrir, efetivamente, quantos retângulos tínhamos. Então, isto é dizer, ok... O 3 vezes 9 corresponde ao número de retângulos que temos, e depois o 7 vezes 10 corresponde à fração da unidade que cada um desses retângulos representa. E isso é essencialmente o que fizemos aqui. Então, de qualquer das formas, obtemos a mesma resposta. Mas quero que pensem por que é que isso acontece.